Olá amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Militarizando o Mundo. Nesse vídeo falaremos sobre um avião especial norte-americano que sobrevoou a costa brasileira no último dia 16 de janeiro. Os Estados Unidos, ao lado da Rússia e China, são países que mais realizam espionagens por vários países do mundo, com os Estados Unidos sempre se mantendo à frente em suas espionagens, tanto pelo espaço, através de seus satélites espiões militares, como pelo ar, através dos aviões espiões e também por drones de última geração, e também pelas redes de internet para monitorar projetos estratégicos e militares de defesa de cada país, além de ter a tecnologia de grampear ligações de autoridades, como presidentes e primeiros-ministros de alguns países do mundo. As missões de espionagem não vêm de hoje, com seu grande destaque sendo na Segunda Guerra Mundial, tanto pelos países do eixo quanto pelos aliados, conseguindo informações vitais para realizar ações de ataque ou de recuo ou de mudança de estratégia. E após aquela terrível guerra, quando se deu início à Guerra Fria, que começou a ser usada com ainda mais força, com os Estados Unidos e a União Soviética tentando descobrir as novas tecnologias de ambas as potências, também para manter um sempre à frente do outro. E foi através da espionagem que Joseph Stalin conseguiu desenvolver a sua primeira bomba atômica. E outros acontecidos envolvendo a espionagem, dá-se a crise dos mísseis de Cuba em 1961, quando os Estados Unidos descobriram bases militares para armas nucleares dentro de Cuba, que quase levou ao mundo a uma terceira guerra mundial, entre os Estados Unidos e a antiga União Soviética. E hoje, em pleno século XXI, que a espionagem continua a pleno vapor, com a invasão russa na Ucrânia sendo o grande foco, com a OTAN monitorando todo o território ucraniano e observando posições russas e passando informações precisas para as tropas ucranianas. E também vale destacar que existem vários tipos de missões de espionagens, como o que houve no último dia 16 de janeiro, quando uma rara aeronave de missão especial da Força Aérea Norte-Americana, conhecida como o avião WC-135R Constant Point Mix, usado para coletar partículas na atmosfera em caso de uso de armas nucleares, e realizou um voo próximo da costa brasileira e acabou sendo rastreado pelo site Flightradar24. A aeronave de origem norte-americana WC-135R, com código rádio 1000R36, partiu próximo das 11 horas da manhã, horário de Brasília, do aeroporto de San Juan, no Porto Rico, e seguiu em direção à costa brasileira. E por volta das 20 horas e 30 minutos da noite, a aeronave estava a cerca de 6 mil pés de altitude, próximo ao estado do Rio de Janeiro, quando deu a volta e começou a retornar. Essa aeronave norte-americana é derivada do Boeing C-135 Stratofighter, assim como a aeronave de inteligência de sinais RC-135 Rivet Joint, originalmente entregue à Força Aérea Norte-Americana em 1964 e mais recentemente pilotado pela Guarda Nacional New Hampshire, o novo WC-135R, que foi modificado e também servirá como a mais nova aeronave de coleta atmosférica da Força Aérea Norte-Americana, apoiando parceiros nacionais e internacionais, segundo a fonte escrita. Qual a sua opinião? Deixe aqui seus comentários. E se gostou do vídeo, deixe o seu like. Caso não for inscrito, inscreva-se agora e também ative o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. E até o próximo vídeo.